Fala, meu amigo que assiste o canal. Eu tô com essa Titanzinha 99 e o proprietário chegou aqui se queixando que ela tá piando na parte de trás, né, como se tivesse uma coisa seca. E eu falei para ele que podia ser o embuchamento da balança, né, e realmente foi, ó. Repare que esse eixo aqui ele tá muito enferrujado, ó, né? Se você sentir um piado aí na sua moto, por exemplo, quando você passa por um quebra-mola ou por um buraco, né, você se sente piando, né? Isso pode ser só ferrugem aqui, ó, na balança da moto, ó. Repare que minha mão está toda suja, tá bom? Só de ferrugem. Esse embuchamento aqui ele tem que ser bem lubrificado, né? Tem que estar sempre com graxa, beleza? E o que eu vou fazer aqui é retirar o conjunto, limpar tudo e depois lubrificar bem. Aí dessa forma, né, vai ficar normal, vai voltar ao normal. Vou puxar o eixo aqui para vocês verem como ele está todo enferrujado, né? Nessa moto eu não vou estar trocando o embuchamento porque ele ainda está bom, tá certo? Tá sem folga, né? Para você saber se está com folga ou não, você pega a balança e sacode ela para ver se está com folga. Então tá aí o eixo todo enferrujado, sujo, sem graxa, seco. Da mesma forma, ó, o embuchamento aqui, ó, veja como tá seco, ó, enferrujado. Então dessa maneira ele não tem como não fazer barulho, né? Mas tá sem folga, né? Aqui dá certo só limpar ele e lubrificar bem, né? E montar de novo o conjunto, né? Que fica top. Veja como tá enferrujado. Já vou aproveitar também e vou estar lubrificando, né, os amortecedores aí para mim montar tudo. Vou limpar aqui e lubrificar também, né? Já vou fazer a meia revisão aí, fica top. Então fica a dica aí, rapaziada. Valeu, forte abraço.